Eles riram quando ela entrou na oficina. Riram das suas mãos femininas tocando ferramentas. Riram quando Marcelo ofereceu R$100.000 para consertar o motor impossível. Mas em 2 horas, aquela mulher faria algo que ninguém ali jamais esqueceria. Uma mecânica? Aqui? A voz de Marcelo Tavares cortou o salão. 50 homens viraram para Beatriz. Ela segurou a caixa de ferramentas. Pisou firme no chão de concreto. Vim aceitar seu desafio. Marcelo soltou uma gargalhada. 3 mecânicos ao lado dele fizeram o mesmo. Um homem de bigode grisalho cochichou algo. Outro filmou com o celular. Meu desafio? Marcelo caminhou em volta dela. Devagar. Isso não é para você, querida. É para profissionais. Beatriz não desviou o olhar. R$100.000 para quem consertar o motor do Dodge ali. Ele apontou para um muscle car preto no centro da oficina. Motor fundido. 3 mecânicos já tentaram. Nenhum conseguiu. Sussurros se espalharam. Alguém riu alto. E você acha que uma mulher vai conseguir? A palavra saiu com desprezo, como veneno. Beatriz respirou fundo. Aceito. O salão explodiu em risos. Palmas sarcásticas ecoaram nas paredes de metal. Marcelo se aproximou. Tão perto que ela sentiu o cheiro de cigarro. 2 horas, nem 1 minuto a mais. Ele apertou os olhos. Quando você falhar, quero que admita na frente de todos que mulher não nasceu para isso. O maxilar dela travou. E quando eu conseguir? 100.000, na hora. Marcelo cruzou os braços. Mas você não vai conseguir. Beatriz largou a caixa no chão. O barulho metálico fez 3 homens recuarem. Ela caminhou até o Dodge. Abriu o capô com um movimento seco. O motor estava carbonizado, peças derretidas, um pesadelo técnico. Como alguém poderia consertar aquilo em 2 horas? O cheiro de óleo queimado invadiu suas narinas. Aquele cheiro. Beatriz fechou os olhos por 2 segundos. Tudo voltou. A oficina do pai. As paredes manchadas de graxa. O rádio velho tocando sertanejo. Ela tinha 9 anos. Segurava uma chave de fenda maior que seu braço. Assim, Bia. Devagar. A voz do pai era suave. Firme. Sente o parafuso resistindo? Não força. Encontra o ângulo certo. Ela girou. O parafuso cedeu. Consegui! Jorge sorriu. Aquele sorriso largo que enchia a oficina inteira. Você tem mãos de ouro, filha. Igual sua mãe tinha para cozinhar, você tem para consertar. Ele limpou a graxa da testa dela. Um dia, você vai ser a melhor mecânica do Brasil. Melhor que você? Melhor que eu? Eles riram juntos. Ele pegou 2 latinhas de refrigerante na geladeira velha. Brindaram. 10 anos depois, tudo desmoronou. O telefone tocou às 3 da manhã. Beatriz atendeu com as mãos tremendo. Seu pai... O coração... Foi rápido. Ela deixou o celular cair. Na manhã seguinte, estava sozinha na oficina. Vazia, silenciosa. Encontrou uma carta na gaveta da mesa dele. Papel amassado. Letra tremida. Bia, se você está lendo isso, é porque eu já fui. Não chora, não. Você é forte, mais forte que qualquer homem que eu conheci. Essa oficina é sua. Não deixa ninguém tirar isso de você. Não deixa ninguém dizer que você não pode. Mostra para eles do que você é feita. Te amo, filha. Conserta o mundo. Pai. Ela dobrou a carta, guardou no bolso. No dia seguinte, foi procurar emprego. 7 oficinas, 7 recusas. Não contratamos mulheres. Isso não é trabalho para você. Volta quando arranjar um namorado mecânico. Na 8ª oficina, o dono riu na cara dela. Quer mesmo sujar essas mãozinhas? Beatriz apertou os punhos. Pensou em desistir, voltar para casa, esquecer tudo. Mas a voz do pai ecoou na mente. Não deixa ninguém dizer que você não pode. Ela decidiu, naquele exato momento, ia provar, para todos, um por um. Um grito a trouxe de volta. Vai ficar aí sonhando ou vai tentar consertar? Marcelo batia no capô do Dodge. 50 homens esperavam ela fracassar.
Beatriz abriu os olhos, tocou o bolso da calça jeans, sentiu a carta dobrada ali, sempre ali. Isso não era só um motor, era tudo que o pai acreditou que ela podia ser. 3 meses antes daquele dia, Beatriz entrou na oficina mais prestigiada de São Paulo. Auto Elite, prédio de vidro, carros importados brilhando sob luzes de LED. Ela segurava seu currículo, certificações, 3 cursos técnicos, nota máxima em todos. A recepcionista olhou de cima a baixo. Você tem hora marcada? Vim entregar meu currículo. Vi que estão contratando. A mulher pegou o papel. Nem olhou. Para qual vaga? Mecânica especializada em motores de alta performance. Silêncio. Você? Beatriz engoliu seco. Tenho experiência de 15 anos. Trabalhei com... Espera aqui. A recepcionista sumiu por uma porta espelhada. 10 minutos depois, voltou. O gerente disse que a vaga já foi preenchida, mas o anúncio foi publicado ontem. Foi preenchida hoje de manhã. A mulher devolveu o currículo. Boa sorte em outro lugar. Beatriz saiu. Sentou no carro, socou o volante. Na semana seguinte, tentou outra oficina. Depois outra. E outra. Mesma história. Mesmas desculpas. Não temos estrutura para vestiário feminino. Nossos clientes preferem mecânicos homens. Você parece competente, mas... Sabe como é? A última oficina foi a pior. O dono era um homem de 60 anos, barriga grande, camisa manchada de óleo. Ele leu o currículo dela. Assoviou. Impressionante. Beatriz sentiu uma faísca de esperança. Obrigada. Eu realmente amo. Mas não posso contratar você. A esperança apagou. Por quê? Ele se inclinou na cadeira. O couro rangeu. Porque mecânica é trabalho bruto, pesado. Você vai se machucar, vai reclamar, vai processar. Não vale o risco. Eu nunca... E tem outra coisa. Ele cruzou os braços. Meus mecânicos vão ficar desconfortáveis. Vão ter que controlar palavrão, piada. Vão ficar pisando em ovos. A produtividade cai. Beatriz respirou fundo. Eu não me importo com palavrão. Cresci em oficina. Já ouvi de tudo. Não é sobre você se importar. Ele se levantou. É sobre eles. Eu não vou botar minha equipe em risco porque você quer brincar de mecânica. Brincar? É brincar. Ele abriu a porta. Vai fazer um curso de manicure, de confeitaria, sei lá, mas isso aqui não é para você. A porta bateu. Beatriz ficou parada no corredor, sozinha. Sentiu as pernas tremerem. Quase correu, quase chorou. Chegou em casa e sentou na cozinha. A carta do pai estava na mesa. Leu de novo. E de novo. Mostra para eles do que você é feita. Mas como? Como mostrar quando ninguém dava uma chance? Pegou o celular, procurou vagas. Nada, absolutamente nada que aceitasse mulheres. 2 dias depois, viu a publicação. Um vídeo no Instagram. Marcelo Tavares, dono da maior oficina de carros de luxo da cidade. Tenho aqui um desafio. Motor fundido. Impossível. 100 mil reais para quem conseguir consertar em 2 horas. Mecânicos de verdade, apareçam. Os comentários eram todos de homens. Dezenas deles. Eu vou! Fácil demais. Esses 100 mil são meus. Beatriz releu. Mecânicos de verdade. Ele não disse homens, disse mecânicos. Ela podia ir. Mas e se falhasse? Se fracassasse na frente de todos aqueles homens, nunca mais conseguiria trabalho. Seria a piada da indústria, a mulher que tentou e não conseguiu. Talvez todo mundo estivesse certo. Talvez ela realmente não fosse feita para isso. Talvez as mãos dela fossem pequenas demais. Fracas demais. Talvez o pai estivesse errado. Fechou os olhos. Sentiu lágrimas queimarem. Você tem mãos de ouro, filha. A voz dele ecoou. Clara, como se estivesse ali. Beatriz abriu os olhos, olhou para as próprias mãos. Calos, cicatrizes, unhas sujas de graxa que nunca saía completamente. Essas mãos aprenderam a trocar óleo aos 7 anos.
Desmontaram um motor inteiro aos 12. Consertaram carros que homens disseram estar perdidos. Essas mãos não eram fracas. Ela se levantou, pegou a caixa de ferramentas, ia aparecer naquele desafio. Ia consertar aquele motor impossível. E quando os 100 mil estivessem nas mãos dela, ninguém mais poderia dizer que ela não era mecânica de verdade. Não ia fazer isso só pelo dinheiro. Ia fazer pelo pai, por todas as mulheres que ouviram não, e por ela mesma. No dia seguinte foi até a oficina de Marcelo, abriu a porta. 50 homens a encararam e começou tudo de novo. Beatriz se ajoelhou ao lado do motor, abriu a caixa de ferramentas. Marcelo se aproximou, encostou no carro, sorriu. Antes de começar, me diz uma coisa. Ele falou alto, todos ouviram. Você usa essas ferramentas ou só pinta as unhas com elas? Risadas explodiram. Um mecânico de boné vermelho bateu palmas. Outro gritou, boa! Beatriz pegou uma chave inglesa. Não respondeu. Tô falando sério. Marcelo continuou. Deve ser duro segurar essas coisas com unhas de gel. Ela olhou para ele, direta. Minhas unhas estão bem, obrigada. Mais risadas. Marcelo circulou o carro, devagar, teatral. Gente, vocês estão vendo isso? Ele apontou para ela. Daqui a pouco ela vai pedir para alguém abrir a tampa do óleo porque é pesada demais. Beatriz destravou o suporte do motor. Mãos firmes. Um homem de camisa azul gritou do fundo. Cuidado para não quebrar a unha. A oficina inteira riu. Algumas pessoas filmavam. Ela respirou fundo. Continuou trabalhando. Marcelo não parou. Sabe qual é o problema de mulher em oficina? Ele falou para os outros, não para ela. Elas acham que assistir vídeo no YouTube é a mesma coisa que experiência real. 3 mecânicos concordaram. Um deles complementou. É tipo aquelas que fazem curso online de uma semana e acham que são profissionais. Beatriz começou a remover o cabeçote. Precisava de concentração. Precisava ignorar. Aposto que o pai dela tinha oficina. Marcelo continuou. E ela ficava lá de enfeite fingindo que ajudava. O peito dela apertou. Não fala do meu pai. Deve ser isso mesmo. Outro homem entrou na conversa. Papai fazia tudo e ela levava o crédito. Risadas encheram o espaço. Beatriz sentiu as mãos suarem. Limpou na calça. Voltou ao trabalho. Marcelo se abaixou ao lado dela, muito perto. Tá nervosa? Quer que eu chame alguém para te ajudar? Talvez um homem de verdade? Ela apertou a mandíbula. Não olhou para ele. Não preciso de ajuda. Ah, é? Marcelo se levantou. Então mostra. Beatriz removeu o primeiro pistão, danificado, como esperava. Vários homens se aproximaram, observando, julgando. Um deles cochichou alto o suficiente para ela ouvir. Ela tá fazendo errado. Tem que soltar o outro lado primeiro. Deixa, vai quebrar tudo e a gente ri mais ainda. Ela ignorou, continuou. Marcelo pegou o celular, começou a filmar. Pessoal, estou aqui documentando a primeira e última vez que uma mulher tenta consertar um motor de verdade na minha oficina. A câmera focou nela. Beatriz virou o rosto. Não quer aparecer? Marcelo riu. Tem vergonha? 30 homens assistiam agora. Alguns riam, outros balançavam a cabeça. Beatriz pegou a chave de torque, ajustou a pressão. Gente, ela sabe usar chave de torque. Marcelo narrou como se fosse um show. Que progresso! Palmas sarcásticas ecoaram. Ela terminou de remover o segundo pistão. Suor escorria pela testa. Um homem de barba grisalha se aproximou. Menina, isso aí não é brincadeira não. Motor fundido é coisa séria, você vai se machucar. A voz dele não era cruel, era condescendente. Pior ainda. Eu sei o que estou fazendo. Sei! Ele deu um sorriso amarelo. Mas por que não vai fazer algo mais adequado? Recepção, por exemplo. Você é bonitinha. Ia ganhar bem de gorjeta. Mais risadas. Beatriz parou. Olhou para ele. Eu não vim aqui para ser recepcionista. Vim consertar um motor. Ah, ela tem atitude. Marcelo bateu palmas. Feminismo na oficina, que lindo. A palavra feminismo virou piada. Homens repetiram com vozes agudas, imitando.
Beatriz sentiu o sangue ferver. Levantou, caminhou até a bancada, pegou um papel da bolsa. Eu tenho certificações, ela mostrou. 3 cursos de mecânica automotiva, especialização em motores de alta performance, 15 anos de experiência. Silêncio por 2 segundos. Marcelo pegou o papel. Fingiu ler com atenção. Impressionante, ele devolveu. Mas me diz uma coisa, quem fez a prova por você? O chão sumiu debaixo dela. Ninguém. Eu fiz. Sério? Marcelo olhou para os outros. Porque sabe como é, né? Sempre tem um namorado mecânico por trás. Elas põem o nome, eles fazem o trabalho. A oficina inteira explodiu em concordância. Verdade. Sempre é assim. Ela deve ter colado nas provas. Beatriz sentiu a garganta fechar. Eu não colei. Eu não tenho namorado mecânico. Eu estudei. Sozinha. Marcelo deu de ombros. Fala o que quiser, mas papel não conserta motor. Vamos ver na prática. Ela voltou para o carro. Mãos tremendo agora. Continuou desmontando. Cada peça removida com cuidado. Olha como ela é delicada. Um mecânico jovem imitou movimentos exagerados. Ah, que gracinha! Risadas. Beatriz instalou o novo pistão. Quase deixou cair. Quase! Marcelo narrou como locutor esportivo. Vamos ver se ela consegue não derrubar tudo. 30 celulares filmando agora. Ela apertou os parafusos. Um deles resistiu. Forçou. Travou. Precisa de força, querida, alguém gritou. Coisa que você não tem. Beatriz respirou fundo. Ajustou o ângulo. Tentou de novo. O parafuso girou. Entrou. Ela limpou o suor. Continuou. Mas Marcelo não parava. Sabe o que eu acho? Ele cruzou os braços. Acho que isso é tudo para chamar atenção. Vão fazer matéria. Mulher desafia machismo. Vão colocar você em podcast, revista. Você não quer consertar motor. Você quer ser famosinha. Beatriz parou. Olhou para ele. Eu só quero trabalhar. Trabalhar? Marcelo riu. Curto, seco. Então por que não vai trabalhar de verdade? Secretária, vendedora, professora, tem 1000 coisas que mulher faz bem. Ele deu um passo à frente. Mas mecânica, isso não é para você, nunca foi, nunca vai ser. Silêncio. Ninguém riu dessa vez. Porque não era piada, era sentença. Beatriz sentiu lágrimas queimarem. Não caíram, mas queimaram. Ela abaixou a cabeça. Voltou ao motor, sozinha. Enquanto 50 homens assistiam, esperando ela falhar. Beatriz largou a ferramenta, levantou, limpou as mãos no pano, caminhou até o banheiro, sem olhar para ninguém. Fechou a porta, trancou, encostou na parede fria, deslizou até sentar no chão. Silêncio. Pela primeira vez em horas, silêncio. Ela olhou para o teto. Respirou fundo. 3 vezes. Não valia a pena. Não valia a humilhação, a dor, a vergonha. Ela podia sair agora, pela porta dos fundos. Ninguém ia impedir. Podia desistir, esquecer tudo isso, procurar outro caminho. Talvez Marcelo estivesse certo, talvez ela não fosse feita para isso. Beatriz fechou os olhos e então sentiu. A carta no bolso. Tirou devagar. Papel já gasto de tanto dobrar e desdobrar. Abriu. Não deixa ninguém dizer que você não pode. A letra tremida do pai. A última coisa que ele escreveu. Ela dobrou a carta de novo. Apertou contra o peito. Me desculpa, pai. A voz dela saiu baixa, quebrada. Eu tentei. Eu juro que tentei. Ficou ali, 2 minutos, 5, até que ouviu. Um barulho, vindo de fora, risadas, Marcelo falando alto. Ela já deve ter desistido. Mulheres sempre desistem quando fica difícil. Mais risadas. Beatriz abriu os olhos, levantou, lavou o rosto, água fria na pele quente. Olhou no espelho, viu o rosto do pai, nos olhos dela, no formato do queixo. Você é forte, mais forte que qualquer homem que eu conheci. Ela respirou fundo. Não ia desistir. Não agora. Não assim.
Saiu do banheiro. Voltou para o carro. Marcelo riu quando a viu. Achei que tinha fugido. Ela não respondeu. Se ajoelhou de novo. Olhou para o motor. Esperou todos voltarem a conversar entre si. E então viu algo que ninguém tinha visto. Na base do bloco do motor, uma rachadura. Pequena, quase invisível. Mas ela conhecia aquela rachadura. Conhecia porque o pai tinha consertado uma igual, anos atrás. Motor MV8. Problema raro, causado por superaquecimento extremo e uso de peça falsificada. A solução não estava nos pistões, estava na base, e ela sabia exatamente como consertar. Beatriz sentiu o coração acelerar. Precisava de uma peça específica, liga de alumínio reforçado, e precisava soldar com precisão cirúrgica. Mas onde conseguir isso em 2 horas? Então lembrou. Seu Paulo, o melhor amigo do pai, antigo sócio, dono de um ferro velho especializado em peças raras. Ela pegou o celular, saiu da oficina. Marcelo gritou. Já desistiu? Vou buscar uma coisa, volto já. Ele riu. 2 minutos a menos no seu tempo. Beatriz discou o número. 3 toques. Alô? A voz de seu Paulo, rouca, cansada. Seu Paulo, sou eu, Beatriz. Bia, que surpresa. Tudo bem? Preciso de ajuda. Urgente. Silêncio. Onde você tá? Na oficina do Marcelo Tavares. Tem um motor MV8 fundido com rachadura na base. Eu preciso de... Espera. A voz dele ficou séria. Você tá no desafio dos 100 mil? Tô. Bia, aquilo é armadilha. 3 mecânicos já tentaram, ninguém conseguiu. Eu sei, mas eu descobri o problema. Não é nos pistões, é na base. Rachadura por superaquecimento, igual aquele Charger que você e meu pai consertaram em 2009. Silêncio do outro lado. Você lembra disso? Lembro de tudo que meu pai me ensinou. Seu Paulo respirou fundo. Quanto tempo você tem? 1h40. Eu tenho a peça e tenho o maçarico de solda especial. Pausa. Mas você vai precisar de mim lá. Isso não se faz sozinha. Beatriz sorriu pela primeira vez no dia. Pode vir? Já tô saindo. Ela desligou. Voltou para a oficina. Marcelo estava rindo com os outros. Ela passou direto. Foi para o carro. Continuou trabalhando, desta vez com esperança. 20 minutos depois, uma caminhonete velha parou na frente da oficina. Seu Paulo desceu. Cabelos brancos, macacão azul desbotado, caixa de ferramentas pesada na mão. Marcelo olhou para ele, depois para Beatriz. Quem é esse? Meu técnico consultor. Ela respondeu sem hesitar. Técnico consultor? Marcelo cruzou os braços. Isso não estava nas regras. Você não proibiu ajuda, só disse que eu tinha 2 horas para consertar. Marcelo apertou os olhos. Procurou uma brecha. Não achou. Tá bom, mas o tempo continua correndo. Seu Paulo caminhou até Beatriz, não olhou para mais ninguém, ajoelhou ao lado do motor, estudou em silêncio. Bia, me mostra onde. Ela apontou para a rachadura na base. Ele se aproximou, passou o dedo. Filho da mãe, sussurrou. É exatamente igual àquele Charger. Eu sei. Seu Paulo olhou para ela, orgulho nos olhos. Seu pai ia ficar muito orgulhoso de você agora. Beatriz sorriu. Um sorriso pequeno, mas real. Trouxe a peça? Trouxe. Ele abriu a caixa. Pegou uma placa de alumínio reforçado e trouxe o maçarico, mas vai ser difícil. A solda tem que ser perfeita. 1 grau a mais, derrete tudo. 1 grau a menos, não cola. Eu lembro como faz. Você me ensinou. Então vamos destruir esse motor. Seu Paulo sorriu. E esse babaca junto. Marcelo observava de longe, inquieto. Seu Paulo começou a preparar a área. Limpou a rachadura com precisão cirúrgica. Beatriz montou o maçarico. Ajustou a temperatura. 2 vezes. 3 vezes. Tinha que estar perfeita. Enquanto trabalhava, seu Paulo falou baixo, só para ela ouvir. Bia, tem uma coisa que você precisa saber. O quê? Esse motor, esse desafio todo. Ele olhou para o Dodge. É armadilha. Como assim?
Marcelo fez isso de propósito. Ele colocou uma peça falsificada no motor, de propósito, para causar a rachadura. Beatriz parou. Por quê? Porque ele queria provar que ninguém consegue consertar. Já recusou pagar os 3 mecânicos que tentaram antes. Disse que eles não conseguiram de verdade, que fizeram gambiarra. O sangue dela ferveu. Ele nunca ia pagar os 100 mil. Exatamente. Seu Paulo respirou fundo. Mas sabe o que é engraçado? O quê? Eu tenho a nota fiscal da peça falsificada que ele comprou e tenho o recibo da compra dele, assinado. Beatriz olhou para ele, olhos arregalados. Como você tem isso? Porque ele comprou no meu ferro velho. Eu avisei que a peça era réplica chinesa. Ele disse que não importava. Comprou mesmo assim, e eu guardei tudo, sempre guardo. Ela sentiu a respiração acelerar. Ele causou o problema de propósito, para humilhar quem tentasse consertar. Sim, seu Paulo sorriu, amarelo. Mas ele não contava que alguém fosse descobrir a rachadura, e muito menos consertar. Beatriz olhou para Marcelo. Ele estava conversando com os outros, rindo, confiante. Quando a gente terminar, seu Paulo continuou, eu vou mostrar essa nota fiscal, na frente de todo mundo, e ele vai ter que pagar. Não só os 100 mil, mas a reputação dele vai pro ralo. Beatriz segurou a mão dele. Obrigada. Eu prometi pro seu pai que sempre ia te proteger. Ele me fez jurar. Lágrimas queimaram nos olhos dela. Não caíram. Então vamos terminar isso. Eles trabalharam em sincronia perfeita. Seu Paulo segurava a peça. Beatriz soldava. O maçarico chiava. Faíscas voavam. A temperatura tinha que estar exata. 650 graus Celsius. Nem mais, nem menos. Beatriz ajustou. Respirou fundo. Começou. O metal derreteu. Lento. Controlado. A peça se fundiu na rachadura. Milímetro por milímetro. Seu Paulo segurava firme, sem tremer. 3 minutos de solda. Precisão absoluta. Quando terminou, a base estava perfeita. Eureka! Seu Paulo sussurrou. Beatriz desligou o maçarico. Esperou esfriar. Testou a solda. Firme. Impecável. Agora a gente monta o resto, ela disse. E quando ligar esse motor na frente de todo mundo, a gente mostra a nota fiscal. Ele vai tentar negar. Deixa ele tentar. Beatriz sorriu. 50 pessoas vão ver o motor funcionando e vão ver a prova da fraude dele. Eles começaram a remontar. Pistões, cabeçote, correia, cada peça no lugar certo. Mas então, Marcelo se aproximou. Quanto tempo falta? Beatriz olhou para o relógio. 30 minutos. Marcelo olhou para o motor. Olhou para seu Paulo. Sabe, eu estou pensando aqui. Acho que vou mudar as regras. O estômago dela afundou. Como assim? Acho que ajuda externa não vale. Então, ou você termina sozinha, ou desiste. Silêncio. Seu Paulo se levantou. Você não pode mudar as regras no meio. Posso sim. Minha oficina, minhas regras. Beatriz respirou fundo. Tudo bem. Seu Paulo olhou para ela, surpreso. Bia... Tudo bem. Ela repetiu. Eu termino sozinha. Marcelo sorriu, vitorioso. Ótimo. Então o velhinho sai. Seu Paulo apertou o ombro dela. Sussurrou. A nota fiscal está na minha caixa. Pega quando terminar. Ela assentiu. Ele saiu. Beatriz ficou sozinha de novo. Olhou para o motor, 70% montado, 30 minutos. Dava, tinha que dar. Ela pegou a chave de torque, continuou. Marcelo observava. Muito perto agora. Você não vai conseguir. Ela apertou o último parafuso do cabeçote. Vou sim. Mesmo que consiga montar, esse motor não vai ligar. Tá fundido demais. Beatriz instalou a correia. A gente já vai ver. 20 minutos, mãos suadas, coração acelerado. Ela conectou os cabos. Verificou cada conexão. 10 minutos. Instalou a última peça. Filtro de ar. 5 minutos. Fechou o capô. Limpou as mãos. Olhou para Marcelo. Terminei. Ele olhou para o relógio. Ainda faltam 3 minutos. Mas tanto faz. Deu de ombros.
Agora liga. Beatriz entrou no carro. 50 homens se aproximaram, celulares filmando. Ela colocou a mão na chave, respirou fundo, girou. O motor tossiu. Uma vez, 2 vezes. Morreu. Silêncio absoluto na oficina. Marcelo explodiu em gargalhadas. Eu avisei, motor fundido não tem conserto. Os outros homens riram junto. Alguns bateram palmas. Beatriz olhou para o painel. A luz de injeção piscava. Algo estava errado. Ela saiu do carro. Abriu o capô de novo. Desiste, querida. Marcelo se aproximou. Você tentou, mas não deu. Ela ignorou. Olhou cada conexão, cada cabo, cada mangueira. Tudo parecia certo. Mas o motor não ligava. Por quê? Seu Paulo observava de longe, preocupado. Beatriz respirou fundo. Pensou. O que o pai faria? Fechou os olhos, lembrou. Quando tudo parece certo, mas não funciona, Bia, o problema está onde ninguém olha. Ela abriu os olhos, olhou embaixo, para o sistema de alimentação, e viu. A mangueira de combustível, dobrada, quase imperceptível. Alguém tinha dobrado de propósito. Ela olhou para Marcelo. Ele desviou o olhar rápido demais. Foi ele. Enquanto ela estava distraída, ele sabotou. Beatriz sentiu raiva subir pela garganta, mas não disse nada. Se acusasse agora, sem prova, ele negaria. Todos acreditariam nele. Tinha que ser esperta. Ela pegou o celular, ligou a câmera, colocou-o discretamente apoiado numa ferramenta, filmando o motor. Depois, em voz alta. Encontrei o problema, mangueira dobrada. Marcelo deu de ombros. Deve ter dobrado quando você mexeu, falta de experiência. Engraçado. Beatriz olhou para ele. Essa mangueira estava perfeita há 5 minutos, quando você se aproximou do carro. Ele riu, nervoso. Tá me acusando de sabotagem? Tô apenas constatando fatos. Silêncio tenso. Alguns homens olharam para Marcelo. Desconfiados. Ele levantou as mãos. Eu nem encostei nesse motor. Tô aqui só assistindo. Beatriz não respondeu. Consertou a mangueira. Verificou 2 vezes, 3 vezes. Mas então percebeu outra coisa. O filtro de combustível. Entupido. Ela tinha verificado antes. Estava limpo. Agora estava cheio de sujeira. Impossível sujar assim naturalmente em minutos. Alguém colocou areia ali. Ela olhou ao redor. Vários homens tinham se aproximado do carro enquanto ela conversava com seu Paulo. Qualquer um podia ter feito. Tem mais algum problema aí? Marcelo provocou. Porque o tempo já acabou faz 3 minutos. Beatriz checou o relógio. Verdade, mas ela tinha terminado a montagem dentro do prazo. O resto era sabotagem. Vou trocar o filtro. 2 minutos. Não. Marcelo cruzou os braços. Tempo esgotado. Você perdeu. Eu terminei no prazo. Isso aqui é sabotagem. Prove. Ela apontou para o celular filmando. Tá tudo gravado. Marcelo ficou pálido por 1 segundo. Depois recuperou. Gravou o quê? Você mexendo no motor? Isso não prova nada. Seu Paulo se aproximou. Prova que você se aproximou do carro 3 vezes enquanto ela estava distraída. Marcelo apontou para ele. Você não fala nada. Já foi expulso daqui. Expulso? Ou você me mandou embora porque eu ia descobrir sua fraude? Murmúrios se espalharam. Alguns homens começaram a duvidar. Marcelo sentiu o controle escapando. Chega, o desafio acabou, ela não conseguiu. Fim! Beatriz pegou o filtro sobressalente da caixa de seu Paulo. Me dá 1 minuto. Só 1. Não! Ela olhou nos olhos dele. Você tem medo do quê? Se o motor está fundido mesmo, não vai ligar de qualquer jeito. Deixa eu tentar. Silêncio. Marcelo estava encurralado. Se recusasse, pareceria culpado. Tá bom, 1 minuto. Mas quando não ligar, você admite na frente de todo mundo. Mulher não serve para mecânica. Beatriz assentiu. Trocou o filtro em 40 segundos. Verificou a mangueira de novo. Olhou para seu Paulo. Ele fez sinal positivo com a cabeça. Ela entrou no carro. Mão na chave. 50 homens seguraram a respiração. Marcelo apertou os punhos.
Beatriz fechou os olhos. Pelo Senhor, pai. Girou a chave. O motor tossiu. Uma vez, duas, três. E então, ronco, forte, potente, perfeito. O Dodge rugiu como um leão acordando. O som encheu a oficina inteira. Beatriz acelerou. O motor respondeu imediatamente, liso, sem falhas, sem vibrações. Perfeito. Ela saiu do carro. 50 homens em silêncio absoluto. Marcelo estava branco, congelado. Seu Paulo sorriu. Caminhou até a caixa dele. Pegou uma pasta. Agora a melhor parte. O motor continuava roncando, forte, impossível de negar. Marcelo olhou para o Dodge, depois para Beatriz. Espera aí. Ele levantou a mão. Isso não está certo. Beatriz cruzou os braços. O motor está funcionando. Eu consertei. Não. Você fez alguma gambiarra, com certeza. Murmúrios se espalharam. Marcelo caminhou até o carro, olhou para o motor. Isso aí não é conserto de verdade. É improviso. Vai durar uma semana e vai fundir de novo. Ele olhou para os outros mecânicos. Vocês conhecem esse tipo de trabalho. Solda mal feita, peça genérica. Parece que funciona, mas não aguenta. Alguns homens concordaram, incertos. Beatriz deu um passo à frente. Quer verificar a solda? Fique à vontade. Não preciso verificar nada. Marcelo fechou o capô com força. Eu sei o que é trabalho profissional, e isso não é. Ele se virou para a plateia. Gente, vocês viram. Ela passou do tempo, precisou de ajuda externa, e ainda por cima fez um conserto duvidoso. Ele apontou para ela. Isso não vale os 100 mil, nem de longe. Beatriz sentiu raiva ferver. A montagem foi concluída dentro do prazo. Você mesmo confirmou. O atraso foi porque alguém sabotou. Sabotou? Marcelo riu. Agora, quando mulher não consegue, a culpa é sempre dos outros. Risadas nervosas. Ele continuou. Olha, eu admito. Você montou as peças. Parabéns. Mas consertar motor fundido não é só montagem. É técnica, é experiência. É algo que se aprende em anos de trabalho pesado. Marcelo olhou para ela de cima a baixo. Você pode ter lido sobre isso, visto vídeos, mas fazer direito? Isso é outra história. Ele se aproximou. Então não, eu não vou pagar 100 mil por uma gambiarra que vai quebrar na primeira esquina. Silêncio tenso. Beatriz respirou fundo, mãos tremendo de raiva. Mas antes que pudesse falar, seu Paulo deu um passo à frente. Ele segurava uma pasta amarela. Marcelo, me deixa fazer uma pergunta. Marcelo olhou para ele com desprezo. O que você quer, velho? Esse motor, você sabe por que ele fundiu? Porque é um motor velho, usado, normal. Não! Seu Paulo abriu a pasta. Ele fundiu porque você colocou uma peça falsificada, de propósito. O rosto de Marcelo mudou. Ficou branco. Do que você está falando? Estou falando disso aqui. Seu Paulo ergueu um papel. Nota fiscal. Seu Paulo caminhou até o centro da oficina. Mostrou o papel para todos. Nota fiscal número 46738. Data: 15 de outubro de 2025. Ele leu em voz alta. Cliente: Marcelo Tavares. Produto: junta de cabeçote réplica. Origem chinesa. Não certificada. Silêncio absoluto. Valor: R$ 300. Observação do vendedor. Seu Paulo continuou. Cliente foi informado que a peça é falsificada e pode causar superaquecimento. Cliente confirmou ciência e assumiu responsabilidade. Ele virou o papel. Mostrou a assinatura. A assinatura Marcelo Tavares. 50 homens olharam para Marcelo. Ele balançou a cabeça. Isso não prova nada. Não? Seu Paulo pegou outro papel. Então deixa eu mostrar mais uma coisa. Recibo de instalação. Oficina Auto Luxo. Sua oficina. Mesmo dia. Peça instalada no Dodge Charger. Placa GHGOTO 4521. Ele apontou para o carro. Essa placa aí. Marcelo deu um passo para trás. Eu não sabia que ia dar problema. Sabia, sim. Seu Paulo deu um passo à frente. Porque eu avisei. 3 vezes. Disse que essa peça ia derreter o motor em menos de 2 meses.
Um mecânico de boné gritou. Espera, ele causou o problema de propósito? Exatamente. Seu Paulo olhou para todos. Ele instalou uma peça que ele sabia que ia falhar. Deixou o motor fundir e depois criou esse desafio impossível. Outro homem perguntou, por quê? Para humilhar quem tentasse, para provar que ele é o melhor, para fazer propaganda às custas dos outros. Seu Paulo ergueu um terceiro papel. E tem mais. Aqui está a lista dos 3 mecânicos que tentaram antes. Todos conseguiram fazer o motor funcionar. Todos. Marcelo tentou falar. Não, eles não. Conseguiram sim. Eu tenho os depoimentos aqui. Mas você não pagou nenhum. Disse que o trabalho não era bom o suficiente, que era gambiarra. Seu Paulo olhou para Beatriz. E igual você está dizendo agora para ela. Os homens começaram a murmurar, cada vez mais alto. Ele aplicou o golpe? Isso é fraude. Filho da mãe. Marcelo levantou as mãos. Gente, calma. Vocês não entenderam? A gente entendeu muito bem. Um mecânico de camisa azul se aproximou. Você montou um teatro para fazer viral, para ganhar seguidor, e fodeu 3 profissionais no caminho. Outro completou, e ia fazer a mesma coisa com ela. Marcelo apontou para Beatriz. Mas ela é diferente. Ela veio aqui só para fazer drama de feminismo, para... Cala a boca. Seu Paulo cortou, voz firme. Ela veio porque você abriu desafio público. Ela consertou o motor que você sabotou, e ela merece cada centavo dos 100 mil. Silêncio. Marcelo olhou ao redor. Todos os rostos estavam contra ele. Ele tentou sorrir. Não conseguiu. Olha, talvez a gente possa negociar. Negociar? Beatriz falou pela primeira vez. Voz calma, firme. Você prometeu 100 mil, na frente de 50 testemunhas, filmado por 30 celulares. Ela deu um passo à frente. Eu consertei o motor, dentro do prazo, mesmo com sua sabotagem, mesmo com suas humilhações. Outro passo. Agora você vai pagar cada centavo, ou eu processo você por fraude, calúnia e assédio moral. Marcelo engoliu seco. Um homem gritou do fundo. Paga logo, Marcelo! Você está fazendo a gente passar vergonha. Outros concordaram. Isso mesmo! Ela ganhou limpo! Paga! Marcelo olhou para o chão, derrotado. Pegou o celular, mãos tremendo. Quanto é mesmo? 100 mil reais. Beatriz não piscou. Transferência, agora. Ele digitou, devagar. Cada número uma tortura. Apertou confirmar. O celular de Beatriz vibrou. Ela olhou. Transferência recebida 100 mil reais. Silêncio. Depois, aplausos. O primeiro aplauso veio de trás. Um mecânico de macacão verde, batendo palmas devagar. Outro se juntou, depois outro. Em 10 segundos, a oficina inteira aplaudia. Alguns gritavam, isso aí! Ela conseguiu! Respeito. O homem de barba grisalha, o mesmo que tinha sugerido que ela virasse recepcionista, se aproximou. Moça, eu te devo um pedido de desculpas. Beatriz olhou para ele. Eu julguei você antes de ver o trabalho. Foi errado. Ele estendeu a mão. Você é mecânica de verdade, das melhores que eu já vi. Ela apertou a mão dele. Outros vieram em seguida. Sério, aquela solda foi impecável. Nunca vi ninguém identificar rachadura de base tão rápido. Você está contratando ajudante? Eu quero aprender com você. Beatriz sorriu. Pequeno, mas genuíno. O mecânico de boné vermelho que tinha rido no começo filmou ela agora. Gente, vocês precisam ver isso. Ela realmente consertou. Eu estava errado, completamente errado. Ele postou no Instagram, em tempo real. Outros fizeram o mesmo. Stories, posts, vídeos. Em 5 minutos, as publicações já tinham centenas de curtidas. Comentários chegavam. Essa é a Beatriz. Ela tentou emprego aqui e a gente recusou. Que burrice! Alguém sabe se ela tem oficina? Quero levar meu carro só com ela. Representatividade. Mulheres podem tudo. Enquanto isso, Marcelo estava encostado na parede, sozinho. Ninguém olhava para ele. Ninguém falava com ele.
Os próprios funcionários da oficina dele se afastaram. Um deles, o mais jovem, tirou o crachá. Eu não trabalho mais aqui. Não quero meu nome associado com fraude. Outro concordou. Eu também não. Isso é sacanagem. 3 mecânicos largaram as ferramentas e saíram. Marcelo tentou chamar. Gente, espera. A gente pode conversar. Ninguém parou. Um homem de terno, que estava só observando, se aproximou de Beatriz. Meu nome é Roberto, dono da Mega Auto, rede de oficinas. Você tem cartão? Beatriz piscou, surpresa. Eu não. Então, me passa seu número. Quero te oferecer uma proposta. Chefe de equipe técnica, salário 6 dígitos, benefícios completos. Ela anotou o número dele. Outro empresário se aproximou. Eu tenho uma oficina especializada em carros antigos. Preciso de alguém com seu talento. Podemos conversar? Mais 2 fizeram propostas. Beatriz estava cercada. Desta vez, não de zombaria, de respeito, de oportunidade. Seu Paulo assistia de longe, olhos marejados. Ele sussurrou sozinho. Tá vendo, Jorge? Sua filha conseguiu. Marcelo ainda estava encostado na parede, olhando para tudo desmoronar. Ele tentou uma última cartada, caminhou até o centro, bateu palmas para chamar atenção. Pessoal, escuta! Alguns pararam, mais por curiosidade que por respeito. Olha, eu admito, eu errei. Comprei a peça errada, mas não foi de propósito. Eu realmente não sabia que ia dar problema. Seu Paulo balançou a cabeça. Você foi avisado 3 vezes. Tá bom, talvez eu tenha sido avisado, mas eu não imaginei que ia ser tão grave. Marcelo olhou para Beatriz. E sobre você... Olha, eu exagerei nas brincadeiras. Admito, mas era só zoeira, sabe? Clima de oficina, nada pessoal. Beatriz não respondeu, apenas olhou. Marcelo continuou, voz cada vez mais desesperada. E eu paguei os 100 mil. Então tá tudo certo, né? A gente encerra por aqui. Não tá tudo certo. Um homem de camisa social interrompeu. Você fraudou 3 profissionais antes dela. Cadê o dinheiro deles? Silêncio. Marcelo abriu a boca. Fechou. Eles não consertaram direito. Mentira. Seu Paulo abriu a pasta de novo. Eu tenho vídeo de 2 deles. Motores funcionando perfeitamente. Você recusou pagar porque quis. A oficina explodiu em indignação. Ladrão! Safado! Cadê o dinheiro deles? Marcelo levantou as mãos. Gente, eu não tenho esse dinheiro agora. Eu acabei de pagar 100 mil para ela. Problema seu. Um mecânico gritou. Você criou esse circo. Agora aguenta. Outro pegou o celular. Eu vou ligar para os 3 que tentaram antes. Eles precisam saber disso. Podem processar. Não, espera. Marcelo tentou pegar o celular. O homem desviou. A ligação foi feita. No viva voz. Alô? Rodrigo, aqui é Cássio. Lembra daquele motor do Marcelo que você consertou e ele não pagou? Lembro. Por quê? Porque ele aplicou golpe. Peça falsificada de propósito. A gente tem prova. Você pode processar. Silêncio do outro lado. Depois, eu vou processar até a alma dele. A ligação encerrou. Marcelo estava pálido, suando. Outro homem ligou para o segundo mecânico. Mesma história, mesma reação. Processos. Vários processos vindo. Alguém do fundo gritou. Alguém avisou a imprensa? Isso tem que sair no jornal. Já avisei. Repórter está chegando em 10 minutos. Marcelo sentou no chão. Literalmente, desabou. A oficina que ele construiu em 20 anos estava desmoronando em 20 minutos. Funcionários saindo, clientes cancelando, processos chegando, reputação destruída. Tudo por arrogância, por orgulho, por achar que podia humilhar pessoas sem consequência. Beatriz guardou as ferramentas. Devagar, calmamente. Seu Paulo se aproximou. Vamos embora? Ela olhou para Marcelo, sentado no chão, cabeça entre as mãos, mas a parte maior lembrava das risadas, das humilhações, das palavras cortantes. Mulher não nasceu para isso. Ela virou as costas. Vamos.
Eles caminharam até a saída. Antes de sair, Beatriz parou, olhou para trás, uma última vez. Marcelo levantou a cabeça, olhos vermelhos. Ela não disse nada, apenas acenou, um movimento simples, e saiu. O motor do Dodge continuava roncando atrás dela, alto, forte, perfeito, como prova eterna de que ela podia. Beatriz encostou na caminhonete de seu Paulo, respirou fundo, 3 vezes. As pernas tremiam, adrenalina ainda queimando nas veias. Seu Paulo colocou a mão no ombro dela. Você tá bem? Ela assentiu. Não confiava na voz ainda. Olhou para o celular. A transferência ainda estava lá, real. 100 mil reais. Mais dinheiro do que ela tinha visto na vida inteira. Um homem saiu correndo da oficina. O de terno, Roberto. Beatriz, espera! Ela se virou. Ele estendeu um cartão. Eu falei sério, sobre a proposta. Me liga segunda-feira, a gente conversa com calma. Ela pegou o cartão. Mega alto, diretor de operações. Obrigada. Não, obrigado a você. Ele sorriu. Faz tempo que eu não vejo alguém com talento assim. E coragem também. Ele voltou para a oficina, mas 3 pessoas vieram. Cartões, propostas, convites. Uma mulher de uns 40 anos se aproximou, olhos brilhando. Desculpe incomodar, eu sou jornalista. Posso fazer umas perguntas rápidas? Beatriz olhou para seu Paulo. Ele deu de ombros. Pode. Como você se sente agora? Beatriz pensou. Cansada. Ela riu, baixo e aliviada. Você sabia que ia conseguir? Não, mas eu sabia que tinha que tentar. A jornalista anotou tudo. Última pergunta. O que você diria para outras mulheres que querem trabalhar em áreas dominadas por homens? Beatriz olhou para a oficina, para onde Marcelo estava. Depois, olhou para a própria mão, cheia de graxa, calos, cicatrizes, que elas não precisam da aprovação de ninguém. Só precisam ser boas no que fazem. O resto vem. A jornalista sorriu. Perfeito. Obrigada. Ela saiu. Seu Paulo abraçou Beatriz. Seu pai estaria explodindo de orgulho agora. Ela encostou a cabeça no ombro dele. Finalmente deixou as lágrimas caírem. Não de tristeza, de alívio, de vitória, de prova. Ficaram ali por 5 minutos, em silêncio. Depois, ela limpou o rosto. Vamos embora? Vamos! Entraram na caminhonete. Quando passaram pela oficina, Beatriz olhou pela janela. Marcelo ainda estava lá, cercado de repórteres agora, tentando explicar, falhando. Ela não sentiu raiva, não sentiu pena, sentiu paz. 3 semanas depois, Marcelo estava sentado no escritório vazio. A oficina tinha fechado. Clientes cancelaram contratos. Funcionários pediram demissão. Processos se acumulavam. O nome dele virou sinônimo de fraude. Ninguém mais confiava. Ele olhou para o celular. Notificação do Instagram. Um vídeo viralizando. Beatriz consertando o motor. 5 milhões de visualizações. Comentários aos milhares. Lenda. Ela destruiu o machismo na massa. Quero ser mecânica igual ela. Marcelo fechou o aplicativo. Jogou o celular na mesa. Perdeu tudo por orgulho. Enquanto isso, do outro lado da cidade, Beatriz abriu a porta de vidro. A placa brilhava sob o sol. Oficina Jorge, mecânica especializada. O nome do pai. Eternizado. O espaço era pequeno, mas era dela, comprado com os 100 mil. Ferramentas novas, equipamentos modernos, tudo organizado. Ela vestiu o macacão azul. O mesmo que o pai usava. O primeiro cliente chegou, homem de uns 50 anos, BMW importada. Ele olhou ao redor, viu Beatriz. Oi, vim marcar um serviço. Claro, qual o problema? Motor falhando, 3 oficinas já olharam. Ninguém descobriu. Beatriz sorriu. Deixa comigo. 2 horas depois, o carro estava pronto. Sensor de oxigênio danificado, simples. O homem ligou o motor. Perfeito. Inacreditável. Quanto eu devo? Ela passou o valor. Justo. Honesto. Ele pagou. Depois parou na porta.
Posso fazer uma pergunta? Pode. Você é a mecânica do vídeo? A que ganhou os 100 mil do Marcelo? Beatriz assentiu. Sou eu. Ele sorriu. Eu levei meu carro na oficina dele mês passado. Ele me cobrou 3 mil num serviço que não precisava. Pausa. Agora tá quebrado e você abriu no lugar. Justiça poética. Ele saiu. Beatriz limpou as mãos. Olhou ao redor. A oficina estava começando. Devagar, mas estava. 2 dias depois, um jovem entrou, nervoso. Oi, você treina aprendizes? Depende. Por quê? Porque eu quero aprender, de verdade, e ninguém me leva a sério porque eu tenho 17 anos. Beatriz olhou para ele, viu a si mesma. Você topa trabalho duro, sem reclamar? Topo. Então, bem-vindo. O garoto sorriu, aliviado. No fim da tarde, uma mulher entrou, uns 25 anos, tímida. Oi, eu vi seu vídeo. E eu sempre quis ser mecânica, mas minha família disse que não era para mim. Beatriz largou a chave inglesa. E você acredita nisso? A mulher hesitou. Não sei. Beatriz se aproximou. Se você quer de verdade, você consegue. Não vai ser fácil, vão rir, vão duvidar, vão tentar te parar. Ela pegou a carta do pai, sempre no bolso. Mas se você for boa, se você estudar, se você não desistir. Pausa. Ninguém vai poder negar. A mulher limpou uma lágrima. Você está contratando? Beatriz sorriu. Agora tô. Se essa história te emocionou de alguma forma, se você sentiu raiva da injustiça, se vibrou com a vitória de Beatriz, seu like me mostra que estamos no caminho certo. É um gesto pequeno, mas que faz toda a diferença para a gente continuar trazendo histórias assim. E agora me conta nos comentários de qual cidade você está assistindo. Sério, eu leio todos e faço questão de responder com carinho quem tira um tempinho para comentar. Quero saber de onde você é, quero conhecer cada um de vocês que acompanha essas histórias. E se você acredita no poder de histórias assim, histórias que emocionam, que inspiram, que mostram que é possível vencer contra todas as probabilidades, se inscreve para não perder as próximas. O canal está só no começo, e cada nova inscrição é o que me dá o gás e a certeza para continuar essa jornada. Conto muito com a sua ajuda. Não vá embora ainda. Escolha uma das 2 histórias que eu deixei na tela para você assistir a seguir. Te encontro no próximo vídeo.